Parece brincadeira, viu? Aonde eu achava aqui que é o tal do Boni 1, é o Parada 15. É Parada 15. Ah, meu Deus do céu. A moça me informou aonde é que fica esse tal de Boni 1, que é próximo do tal do Boni 3. Como eu tô de moto, vamos embora, né? Agora já pensou se eu tenho vindo de onde? Pensou se eu tô de ônibus? Minha irmã queria que eu viesse com ela de ônibus. Aí eu tava enrolado pro resto da vida. Aqui é o Parada 15. Quer ver se tá. Parada 15. Ah, vou eu achar agora esse tal de Boni 1. Fica perto do Boni 3. O Boni 3 é lá, né? Perto do um local que eu conheço ali na do Extra. Aqui na frente eu vou passar no da avó. Passar. Hoje é 24. Tá faltando exatamente 6 dias para vencer o documento da moto, licenciamento. O PVA já tá atrasado, desde janeiro. PVA. Seguro obrigatório, vai embora agora. 290 seguro obrigatório, 75 de privado, mais 75 de licenciamento, 150, R$450 de documento da agência. Pedindo a Deus que a multa não vigore. Eu vou pagar hoje, licenciamento de privado. Seguro obrigatório, só vou te pagar dia 6. Até lá, mano, tá atrasado, eu encosto a regra. Só vou poder pagar no meu flagramento. Nós estamos já chegando em Guanais. Chegando em Guanais, em Guanais, eu vou entrar. Obrigado. Vou subir, vou pessoal. Só ir pelo Parque Raul Seixas. Ia pelo Parque Raul Seixas. Realmente frio. E eu não tô com no microfone, imagina o barulho que tá no vento, o barulho que tá fazendo enquanto eu gravo no vento. Agora ali eu vou pegar a direita e vou subir direto, vou sair próximo ali do Boni 3. Ela falou que eu chegando no Boni 3, eu vou chegar no Boni 4. Motorista ruim é problema, né? Até o cabo do trator tá bravo. Eita ferro! Dom Bosco, ela falou que é aqui pertinho do... Aqui pertinho do Dom Bosco, eu tenho que ser muito informado. Ah, José Bonifácio, perdão. Falou que é pertinho da estação José Bonifácio.
Deixa eu achar a água que forma aqui. Bone 4. Olha, como você sabe informar onde fica o Bone 1? O hospital Bone 1, pronto-socorro? Bone 1? É. Você vai ver o Bone 1? Diz que é aqui atrás da estação, mas eu tô todo perdido. Atrás da estação? É. Pera aí. Aqui tem o Bone 3 que é lá pra cima. É. Ali na frente? Tem a praça lá na frente? É, tem a praça, não passou, né? Tem a praça? É. Lá na praça, à esquerda, aí você vai ver uma rua subindo assim, ó. É. É ali na, ah, tudo bem, agora eu vim. Muito obrigado. Você tá ali? Acidente? Acho que é acidente. Carro parado, viatura. Escolar envolvida. Eu também faço bem. Eu vou ter que pedir informação de novo. Que é placa maluca que é essa? Bone 1. Meu amigo, por favor, o Bone 1, você sabe onde fica aqui? O Bone 1, pronto-socorro? Bone 1. Mano, tá aqui embaixo. É, longe não, hein? Mas você não sabe. Porque tem o Bone 3 que é lá pra cima, vai ficar aqui perto da estação, né? Já rodei virado na gota. Tem um posto de socorro aqui, eu vou ver se não é ele então lá. Porra, ali, ó, deve ser lá perto da caixa d'água. Ah, certo, eu vou ver ali primeiro. Obrigado, hein? Caramba! Saída que ela não tem. Então eu cheguei aqui no ponto de socorro, eu já achei isso aqui. Isso é bom de 1, isso é bom de 10, isso é bom de 5. Isso quebrada da barra. Então, como ali não. Deixa a moto ali. Infelizmente, moto 125. Desculpa a impressão, mas moto 125 é pra quem tá mesmo pegando prático. Porque dá raiva, viu? Não tem torque, não tem